Saúde e bem-estar. Viva de forma saudável e agradável. Realização. Grande FM. Nosso podcast Saúde e Bem-Estar de hoje irá falar sobre uma doença que acomete muitas pessoas em todo o mundo e não é diferente aqui no Brasil. Hoje vamos falar de hepatites. Hepatite é uma inflamação do fígado que, na maioria dos casos, é causada por vírus, porém pode também acontecer como consequência do uso excessivo e indiscriminado de medicamentos, do consumo de excessivo de bebidas alcoólicas ou ser devido a uma alteração autoimune. No episódio de hoje, o Paulo Wagner vai conversar com a doutora Simone Viana Braga, médica hepatologista que vai esclarecer muitas dúvidas sobre essa doença que pode levar à falência de nosso fígado. Fique com a gente, o nosso podcast Saúde e Bem-Estar Hepatites está entrando no ar e esperamos que seja muito importante e lhe ajude a ter um maior conhecimento sobre esse assunto. Saúde e Bem-Estar. Você de bem com a vida. Um novo levantamento divulgado recentemente mostra que 60% dos brasileiros com hepatite C estão sem diagnóstico da doença. A pesquisa foi encomendada pela Sociedade Brasileira de Hepatologia e pela Sociedade Brasileira de Infectologia e realizada pelo Instituto Datafolha. A divulgação ocorre no Dia Mundial da Luta contra a Hepatites Virais. Segundo a pesquisa, 36% das pessoas acreditam que a doença é transmitida no ato sexual, o que é considerado raro. O estudo mostrou ainda que 18% reconhece que não sabe como a doença é contraída. Estima-se que seja 2 milhões de pessoas infectadas no Brasil, sendo que menos 5% delas recebem tratamento. Atualmente, a hepatite C é considerada a principal causa de transplante de órgãos, com 65% dos casos, e de câncer de fígado, com 60% dos casos. Por ano, são 9 mil mortes causadas por doenças hepáticas, geralmente relacionadas à doença. Ao todo, o levantamento ouviu 2.125 pessoas de 120 municípios. O profissional de saúde que cuida dessa enfermidade é o hepatologista, e a doutora Simone começa falando um pouco sobre esse profissional e sua área de atuação. A hepatologia, ela é uma área de atuação da gastroenterologia. Normalmente o médico hepatologista, ele é gastroenterologista ou ele é um clínico geral que faz também a parte de hepatologia, que geralmente se busca ou uma residência, uma pós-graduação e um título de especialista. Existe um título, uma sociedade de hepatologia. Então é uma especialidade que estuda as doenças do fígado, as doenças das vias biliares, né? E é uma especialidade clínica, uma área de atuação. Que bacana. Então, mas geralmente quando a gente fala sobre isso, e vamos falar bastante sobre hepatites aqui, é mais direcionado a fígado mesmo, propriamente dito, né? Ô, doutora, quais são os principais fatores de risco, por exemplo, que pode nos acometer ou levar a gente a ter problemas no fígado? Sim, nós temos... O fígado é um órgão que recebe substâncias do corpo todo, né? E vamos dizer, no nosso meio atualmente é o álcool, né? Sim. O principal fator de doenças hepáticas atualmente é o álcool. A gente também não pode esquecer de um outro grande fator de risco, que é a gordura no fígado, né? A doença gordurosa do fígado, geralmente de origem no diabetes, na obesidade, né? Inclusive nos Estados Unidos já é a segunda causa de transplante hepático. E nós estamos ficando cada dia mais parecidos com os americanos, né? Então a gente também vai ter essa doença cada vez mais prevalente. As hepatites virais, principalmente B e C, né, que são as mais comuns de terem uma hepatite crônica, e outras causas, autoimunes, medicamentos, né, outros vírus. Que interessante. A doutora Simone também falou de forma pontual de algumas enfermidades que atingem o nosso fígado, entre elas, da insuficiência hepática. Quando existe suspeita de insuficiência hepática, é importante que consulte um hepatologista para que seja feito o diagnóstico, identificada a causa e iniciado o tratamento adequado, que pode incluir o uso de medicamentos ou transplante de fígado. Ouça o que diz a especialista sobre esse tema. Sim, a insuficiência hepática é um estágio avançado da doença hepática. A insuficiência hepática pode ser aguda ou pode ser crônica. Mais comum é a crônica mesmo, né? Que é aquele paciente que tem cirrose, né? Que já, a cirrose já é a degeneração
praticamente terminal do fígado, onde áreas do fígado já perderam todo o tecido normal, já não tem mais o tecido normal, já tem um tecido acometido, transformado por cicatrizes, fibrose, que já não funciona tão bem. Obviamente, a cirrose tem estágios, né? Uhum. E nos estágios iniciais você ainda tem áreas poupadas, áreas do fígado que ainda funcionam, então é possível ter compensação, mas a tendência é que seja feito tratamento o quanto antes para evitar isso. Então, a insuficiência hepática pode dar hemorragias, as proteínas que o fígado produz, né, não serem produzidas na forma adequada, né, risco de outras complicações, infecções, né, acúmulo, problemas renais, acúmulo de líquidos, né? Então, realmente é um estágio grave. A senhora colocou aí o alcoolismo como principal fator de risco, inclusive citou a cirrose, que já é o mais avançado, o mais grave, e colocou até, usou a palavra terminal ali no final, né? Porque geralmente quando chega nesse estágio a coisa está um pouco mais complicada. Isso é muito da individualidade. Por exemplo, a gente conhece casos de pessoas que beberam ou bebem a vida inteira, às vezes morrem por outras situações e nunca apresentaram nenhum problema no fígado. Outras bebe menos e acaba tendo esse problema. Tem essa questão genética que interfere nisso também, doutor? Tem questões genéticas, tem questões de ambientais, de alimentação, de outras doenças associadas. A gente sabe que a obesidade e a alimentação ruim também pioram a doença. Mesmo que a causa principal seja o álcool, tem outros fatores junto. Quando você associa duas doenças, por exemplo, a pessoa, além de obesa, diabética, ela também também bebe. Então você tem a doença gordurosa do fígado e tem também a doença gordurosa alcoólica, que também faz uma degeneração gordurosa. Então a tendência é você ter mais complicações. A pessoa já tem um outro problema também, vascular, ou um problema cardíaco, enfim, mas isso é comum. Ah, fulano bebeu a vida toda e não teve cirrose. Mas também tem que se lembrar também que talvez ele não tenha feito o diagnóstico. Talvez ele não tenha feito uma avaliação completa, mas é bem possível que ali tenha, sim, algum prejuízo do funcionamento hepático. Talvez não tenha dado tempo, talvez ele tenha falecido por outros motivos antes de ter um problema hepático, ou talvez ninguém tenha parado para avaliar o problema hepático especificamente, mas que existe uma variabilidade, existe. Sim, e precisa ser pontuado. A cirrose, ela é muito grave, né, doutora? Sim. Para muitas pessoas, cirrose é sinônimo de alcoolismo. Na verdade, o abuso alcoólico crônico é apenas uma de suas causas. A cirrose hepática alcoólica geralmente se desenvolve depois de mais uma década de estilismo pesado. A quantidade de álcool que pode danificar o fígado varia muito de pessoa para pessoa. Em mulheres, beber tão pouco quanto 2 a 3 doses de bebida por dia tem sido considerado suficiente para desenvolver a doença. Em homens, 3 a 4 doses. É importante lembrar que não há relação entre embriaguez e dano hepático. Ou seja, o fato de uma pessoa não ficar embriagada não significa que o fígado não esteja sofrendo. A doutora Simone confirma que essa patologia é grave e não pode ser revertida. Sim, a cirrose, o estágio da cirrose, ele é irreversível no fígado. Mas o paciente com cirrose tem condições de ter uma estabilização. Sim. E levar uma vida normal. Eu tenho pacientes meus que eu acompanho há anos que, se você encontrar na rua, você não diz que a pessoa tem um problema hepático. Sim. Você não vai imaginar nunca que aquela pessoa já tem uma cirrose. Porque há uma compensação. Sim. O fígado tem a possibilidade de se regenerar. Principalmente quando você corta, né, ou elimina aquele fator que está agredindo. Sim. Sim. Por exemplo, a pessoa etilista para de beber. Ah, mas agora eu já estou com cirrose, está avançado. Será que vale a pena parar de beber? Sim, vale a pena. É possível ter uma estabilização, ter melhora de todos os parâmetros, né? Quando a pessoa para de beber, ou quando a pessoa tem uma hepatite C e trata hepatite C, ou quando a pessoa tem gordura no fígado e compensa o diabetes. Correto. Né? Então, acho que é bem importante ressaltar isso. A cirrose, ela é avançada? Sim, aquela região do fígado aonde ocorreu a cirrose, aquele pedaço do fígado que virou uma cicatriz, aquilo ali não vai se regenerar mais. Sim. Mas o restante das outras áreas ainda podem se regenerar, ainda podem produzir as proteínas necessárias para o funcionamento do fígado. Então é bem importante lembrar disso. Popularmente conhecida como gordura no fígado, a esteatose hepática é uma doença crônica do fígado, muito comum e que vem acometendo um número cada vez maior de pessoas. É claro que esse número de casos vem crescendo devido a solicitações ultrassonográficas de abdômen, com maior frequência por parte dos médicos. Um exame de imagem que costuma detectar o problema,
mas também pelo aumento da obesidade da população. Cerca de 80% dos pacientes com gordura no fígado são obesos. A especialista nos fala um pouco mais sobre essa doença e seus graus de gravidade. A gordura no fígado, ela se inicia normalmente, na imensa maioria dos casos, a gordura não alcoólica, porque existe a doença gordurosa do fígado relacionada ao álcool, tá? Sim. Que o mecanismo de formação é completamente diferente. Mas quando ela não está relacionada ao álcool, geralmente ela está relacionada a um diabetes. Sim. E há uma obesidade, um contexto que a gente chama de síndrome metabólica. O paciente tem hipertensão, ele tem triglicerídeos alto, ele tem diabetes, ele tem aumento da gordura abdominal, ele tem obesidade, enfim. Então, nesse contexto todo, essa pessoa, ela tem uma tendência a formar gordura no fígado. Esse excesso de açúcar no sangue altera o metabolismo do açúcar, da insulina. Sim. E acaba acumulando esse açúcar em forma de gordura no fígado. Num primeiro estágio, é esse acúmulo. Num segundo estágio, isso é inflamatório, porque essa gordura é tóxica para o fígado. Essas áreas vão fazendo uma inflamação, vai formando cicatrizes, que a gente chama de fibrose, que são reversíveis num primeiro momento. Mas, em estágios avançados, também evoluem para cirrose. Sim. Então, a cirrose por gordura no fígado, por doença gordurosa do fígado, ela é comum, né? Ela não é tão comum quanto por álcool, mas ela acontece e está acontecendo cada vez mais. Sim. Cada vez mais a gente está fazendo esse diagnóstico por conta daquela questão dos hábitos de vida que a gente está comentando. Né? Interessante. A gente tá falando sobre tudo isso aqui e aí me vem à mente o seguinte. Qual que é o primeiro sinal de alerta que eu devo ter? Porque geralmente as pessoas, a grande maioria, deveria estar sempre fazendo seus exames de rotina e tudo mais. Mas a grande maioria a gente sabe que não. Mas como é que eu começo a perceber? Opa, tem alguma coisa errada com o meu fígado, preciso procurar. Existe algum sintoma característico que me apresente algum problema no fígado? Olha, é bem complicado falar isso, sabe por quê? Porque as doenças hepáticas, a imensa maioria, elas não dão sintomas no início. Elas não dão sintomas no início. O diabetes não dá sintoma, né? A pessoa ter uma hepatite B não tem sintoma. Os sintomas vão surgir geralmente em quadros mais avançados, que também não deixa de ser passível de tratamento. Sim. Né? Então vamos, já que a gente não consegue, sabe, descobrir antes, se não fizer nenhum exame, então como que se descobre depois? Se descobre através de um amarelão, uma icterícia, né, um aumento do volume da barriga, alteração nos exames de sangue, inchaço nas pernas, sangramentos, Sim. hemorragias, né? Então, existem alguns sinais de Sim. que a pessoa pode estar sofrendo de um problema hepático, mas geralmente esses sinais só vão aparecer tardiamente. Depois de mais de 2 anos vivendo a pandemia de Covid-19, é natural que fiquemos no mínimo apreensivos diante de uma doença nova, da qual ainda não conhecemos a causa e que atinge crianças e adolescentes de forma potencialmente grave. Portanto, quando surgiram casos de hepatite fulminante em crianças saudáveis que precisavam de transplante de fígado, poucos dias após o início dos sintomas, o mundo ficou em alerta. A notícia da morte de algumas crianças assustou os pais e responsáveis. O que estaria ocasionando as centenas de casos de hepatite sem etiologia, causa conhecida, a hepatite misteriosa, descritos no mundo? O que estaria ocasionando as centenas de casos de uma hepatite sem etiologia, causa conhecida, a hepatite misteriosa, descritos no mundo? Por que os médicos ainda não sabem o que está provocando a doença? O que a ciência já conhece e o que ainda não sabemos? A doutora Simone Viana fala agora o que já se sabe sobre essa enfermidade, que preocupa toda a comunidade científica. É uma surpresa, né? Depois de toda a pandemia, ainda vamos ter essa surpresa. Não há motivo para um alarme, ainda são poucos casos, apesar de cometerem crianças e ser uma coisa dramática, ainda é considerado um problema raro ainda, Sim. né? Mas o que já se sabe é pouca coisa, tem muita certeza, tem muita dúvida e pouca certeza. Né? O que já se tem certeza é que não é relação da vacina, né? Então não é da vacina que surgiu essa hepatite, até porque a imensa maioria dos casos é em crianças abaixo de 5 anos e é uma população que não foi sequer vacinada. Sim. Então a vacina não é a causa. A associação com o Covid ainda persiste com algumas dúvidas. O que se tem mais certeza é que tem relação com um vírus chamado adenovírus, Sim. que é um vírus muito comum de resfriados e infecções respiratórias em crianças, em adultos também, e que normalmente costuma ser um vírus
tranquilo, um vírus que não causa mutação, que geralmente não causa hepatite, mas nessas crianças foi encontrado esse adenovírus na parte respiratória, na biópsia do fígado, nas fezes, ou seja, é possível que esse vírus esteja relacionado a essa hepatite. Agora, não se sabe se é ele sozinho, Sim. se é ele com um vírus como o Covid, né? Se é por conta de uma onda que teve de adenovírus maior agora nessa... do ano passado para cá, desse início de ano para cá, por conta também do isolamento social, muitas pessoas ficaram suscetíveis porque não tiveram contato, então as crianças, quem tem filho pequeno sabe, as crianças ano passado, ano retrato, não tiveram nada, porque não foram para a escola, não se expuseram a nada, então às vezes isso pode ter deixado elas mais suscetíveis a infecções, e essas infecções acabam sendo mais graves, né, ou há uma mutação no vírus. Eu ia perguntar sobre isso, porque a senhora até falou do adenovírus, que geralmente não tem mutação, né? A gente tem acompanhado que muitos vírus têm sofrido essas mutações, e hepatites virais pode acontecer, a gente não sabe com relação a isso, mas pode ser exatamente uma própria mutação desse vírus que ainda precisa ser estudado. Exatamente, né? Uma mutação do vírus, a questão também do Covid, essas crianças, em boa parte delas se encontrou Covid na via respiratória, em algumas tinham tido Covid há pouco tempo, então também não se sabe se o Covid atuou como um precipitador do problema, Sim. expôs mais as crianças, deixaram elas mais suscetíveis, mais frágeis, né? Ou se o Covid junto fez algum tipo de... enfim, de combinação com esse adenovírus, ou se é um Covid novo que a gente ainda não conhece, uma variante nova que não conhecemos, ou se é um outro vírus. Sim, agora chamou muita atenção pela velocidade em que a doença se sai do estágio inicial para o estágio grave e leva a óbito, né? Porque a gente estava falando aqui agora há pouco de perceber sintomas e algo mais, que a senhora já disse que já é difícil nessa situação. Imagine nesse caso, mais ainda, né? Sim, mas é num quadro agudo, né? Os sintomas são mais rápidos mesmo, né? Porque essa hepatite, até o momento, ela é uma hepatite aguda. Ou seja, ela apresenta a hepatite, causa toda aquela alteração e depois a pessoa normaliza e volta ao estado normal, o fígado se regenera sem sequelas. Sim. Né? O que tem acontecido é uma hepatite fulminante em algumas crianças, em torno de 10%, algumas chegam a evoluir a transplante, algumas chegam a evoluir a óbito, tá? Mas assim, o que se sabe é que nesses casos os sintomas começam geralmente com uma virose comum, com febre, mal-estar, prostração, que é muito comum, toda criança passa por isso, toda criança pequena. E depois, obviamente, vão tendo evoluções, altera a cor da urina, a urina fica mais escura, a criança pode ficar com a pele amarelada, né? Pode ter dor abdominal, vômitos, diarreia, né? Então, esses sintomas, assim, podem chamar mais atenção mesmo. Saúde e bem-estar. Seu jeito de viver bem. As vacinas são as principais estratégias de prevenção contra a hepatite A e B e estão inseridas no Calendário Nacional de Vacinação pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. Além da imunização, há outras formas muito importantes de prevenção e não tem segredo: usar preservativos nas relações sexuais. O não compartilhamento de objetos de uso pessoal, como lâminas, alicates de unhas e seringas, e higienização correta de alimentos. Homens ou mulheres de 40 anos ou mais, ou pessoas de qualquer idade que compartilham objetos de manicure, lâminas de barbear e ainda aqueles que não usaram preservativos nas relações sexuais, podem ter hepatite C e não saber. Então, é muito importante realizar o teste rápido da hepatite C, que é disponibilizado gratuitamente do Sistema Único de Saúde, o SUS. O resultado sai na hora. Também há o teste rápido para hepatite B, que está indicado para todas as pessoas a partir de 20 anos e que não foram adequadamente vacinadas com as 3 doses. Cuide-se! Diante de qualquer sintoma, procure um médico de sua confiança e realize seus exames de rotina. Este foi o podcast Saúde e Bem-Estar de hoje, disponível no grandefm.com.br ou na sua plataforma de áudio preferida. Siga nosso podcast nas redes sociais, assine o nosso podcast, se inscreva em nossos canais e favorite o nosso conteúdo. Assim você será notificado toda vez que tivermos novidades. Esperamos que você tenha gostado do nosso conteúdo de hoje e em breve novos episódios estarão à sua disposição. Você conferiu Saúde e Bem-Estar. Seu corpo e sua mente muito mais saudáveis. Uma realização da Grande FM.